Olá, seja muito bem-vindo ao site da Zambés Calçados. É um prazer recebê-lo aqui. Eu vou falar para você sobre esse produto. Gente, olha que fofura. Nem parece que é da linha Conforto, né? Porque tem aquele preconceito de falar que sapato da linha Conforto não é um sapato bonito. Aqui na Zambés não existe isso não, tá, meninas? A gente procura os melhores modelos, com as melhores cores, as cores mais modernas, mais antenadas do momento para te atender. Esse produto aqui, ele é em elástico. Essa parte aqui tem um forro. Essa aqui, ela fica mais firme para o seu pezinho não sair. Essa aqui não. Essa aqui é o elástico e aqui atrás também é o elástico. A gente tirou foto desse produto, você pode olhar aqui no anúncio, no pé da modelo. Ficou a coisa mais fofa, gente. Não é só bonito, não é só um sapato confortável. Ela fica estilosa e você pode usá-la com qualquer roupa. Pode ser. Não vou falar qualquer roupa, porque você não vai usar ela com uma calça social. Mas para o dia a dia, qualquer roupa ela vai te atender muito bem. Ela tem essa parte aqui bauleada, ela encaixa o pé, que é uma delícia. Tô falando isso, gente, porque quando eu vou comprar o sapato, eu ponho no meu pé. Se não ficar bom, eu não compro. É assim que eu avalio o produto aqui da loja da Zambés. Eu ponho no meu pé, ele fica gostosinho? Beleza, eu vou comprar ele. Se não ficou, não compro. Esse produto, ele tem um salto aqui de mais ou menos 2,5 e 2 aqui na frente. O solado dele é emborrachado, com essas fissuras, que te dá segurança, não deixa você escorregar, além do conforto. Esse produto, a gente tem ele nessa cor e nessa aqui, que ficou mais socialzinha, com as cores mais neutras. Olha que charme também. Fica linda no pé, gente, você não tem noção. E não é só a beleza. A hora que chegar esse produto na sua casa, você vai colocar o pé, você vai falar assim, ela tem razão. Eu não estou enganando você. Isso aqui realmente é um sapato extraordinário. É aquele sapato que você vai passar no seu dia a dia, que você vai trabalhar, entende? Vai deixar seu pé descansado. Para a hora que você quiser usar um sapato que seja de salto, que não seja tão confortável, o seu pezinho aguente. Porque esse é o jeito correto. A gente tem que entender e aprender a viver a vida numa realidade que faça a nossa vida ser boa. Vai usar um sapato para trabalhar? Vai usar um sapato no seu dia a dia? Faça a opção sempre por sapatos confortáveis, por sapatos bons nos pés, porque aí você vai ter um pé descansado. E quando você quiser ficar maravigolde com seu salto, você vai poder, porque seu pé vai aguentar. Então, quando eu te faço essas opções desses sapatinhos assim, não é só um sapato para você virar e falar assim, ah, eu não gosto desse modelo. É porque você pode prevenir, você pode cuidar da saúde do seu pé e poder usar sempre os outros modelos que você ama. É assim que a gente trabalha aqui na Zambés, é te oferecer um produto de qualidade para que você tenha conforto e depois você faça da forma que você quiser com outro sapato. Combinado? Tem toda a descrição desse produto aqui abaixo, você pode comprar falando com a gente pelo WhatsApp também, que tem o número do WhatsApp, ou você pode comprar diretamente no site. A numeração dessa sandália é certa, tá? Se você calça 5 e 6 e usa o 36 mais, então compre o 36, combinado? Vou aguardar seu pedido, assim que você fizer, eu já peço para enviar para você na sua casa.